Olá, turminha do quarto ano, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu vim aqui para poder apresentar para vocês mais um conteúdo bacana que nós iremos aprender na língua portuguesa. Vamos lá! Hoje, turminha, nós iremos falar um pouquinho sobre sílaba tônica. Esse conteúdo ele está disponível na página 32 do livro didático de língua portuguesa, beleza? Por mim, o que nós chamamos de sílaba tônica? Nós chamamos de sílaba tônica a sílaba pronunciada com maior força em uma palavra. E nós podemos classificar ela de acordo com qual sílaba que está sendo, né, pronunciada com mais força em uma palavra, de acordo com a posição dessa sílaba tônica. Nós podemos classificá-la de três modos diferentes: oxítona, paroxítona e proparoxítona. Como que nós podemos descobrir qual é a classificação para essa palavra? Nós podemos observar qual pedaço, qual sílaba está sendo falada com mais força, né? Pronunciada com mais força. Por exemplo, a palavra oxítona, a sílaba tônica que tem mais força é a última sílaba. Por exemplo, a palavra você, você. Então, o último, né? A última sílaba é mais forte, então ela é classificada como oxítona. Para ela ser classificada como paroxítona, a penúltima sílaba que tem que estar com mais força na palavra, tá? Por exemplo, a palavra sorvete, sorvete. A penúltima sílaba está mais forte, então ela é paroxítona. Para essa palavrinha, a palavra que você for fazer na atividade for classificada como proparoxítona, é a antepenúltima sílaba que tem que estar com força, né? Mais forte na palavra. Por exemplo, a palavrinha sílaba, sílaba. Então, o pedaço aí, né, na sílaba que tem mais força aí, né? A posição dela que tem mais força é a antepenúltima, para ela ser classificada como proparoxítona. Na atividade de vocês do livro, na página 33, vocês vão precisar, irão aparecer dois trechos de músicas, na letra A, um trecho, na letra B, outro trecho de música, e vocês irão circular qual que é o pedaço dessa palavrinha que tem mais força, para depois vocês conseguirem classificar e escrever no lugar correto lá qual que é oxítona e qual que é paroxítona. Prestem bastante atenção que nessa atividade não vai pedir para vocês classificarem proparoxítona, somente palavras oxítonas e paroxítonas. Então vocês vão precisar ler a palavrinha e circular a sílaba mais forte para vocês conseguirem classificar corretamente, beleza, turminha? Não tem mistério. Leu a palavra e saiu o primeiro pedacinho lá, né? Que no caso é o último pedacinho forte. Então, essa palavra é oxítona. Se vocês lerem a palavra e o penúltimo pedacinho saiu forte, ela vai ser paroxítona, beleza? Muito tranquila essa atividade. Esse conteúdo é bastante tranquilo também para ser feito, tá? Espero que vocês consigam desenvolver tranquilamente essa atividade, beleza? E até a próxima. Beijo, tchau, tchau.